Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos para o nosso segundo dia de aula. Estão prontos? Vamos lá então! Com a ajuda da mamãe, pega a apostila, livro de experiências, esse aqui, ó, lembra? Pega ele. Abra ele na página 30. Pede ajuda para a mamãe aí. Página 30. Esse aqui, ó. Abriram? Lápis na mão, borracha do ladinho. Vamos lá, então. A gente vai fazer uma atividade aí agora. Observe o nome da criança italiana e escreva seu nome ao lado do dele. Então, vamos lá. Como que o nosso amiguinho chama? Giorgio, não é? Isso, aqui o nome dele aqui, ó. Giorgio, né? Aqui do ladinho, ó, vocês vão escrever o nominho de vocês. Como que você chama? Luísa, o Rafael, o Davi e o João Antônio. Então, escrevam o nome de vocês. A tia vai mostrar para vocês aí, ó, com o nome da tia Ana, ó. Ah lá, escrevi Ana, olha que legal. Certo? Escreveram já o nome de vocês? Então, vamos lá. No pontinho aí embaixo, tá falando assim, ó. Quais letras se repetem no nome dele e no seu? Quais letrinhas que se repetem no nominho do Giorgio? Hã? Vamos lá? A letrinha G? A letrinha I tem mais de uma? A letrinha O? A letrinha R? Olha aqui, apareceu outro G. Então, o G repete, né? O I repete e o O repete. Ah lá, então vocês vão escrever aqui dentro dessa gavetona azul aqui. O G, tracinho, I, tracinho, O. São as letrinhas que se repetem. E o nome da tia? Quais letrinhas que se repetem aí, hã? Não estou ouvindo. Muito bem, a letrinha A. Ah lá, e a tia colocou o A aqui. Vocês vão ver aí, porque aqui vai estar o nome de vocês, certo? Então, vocês vão ver quais letrinhas que se repetem no nome de vocês e vão colocar aqui, tá bom? Aí, eu vou observar os dois nomes. Vocês aí vão observar o nome do Giorgio e o nome de vocês, certo? A tia aqui tá dando um exemplo com o nome dela. Então, qual o nome que é maior? O do Giorgio ou o nome da tia? Hã? Não estou ouvindo. Rafa, qual o nome que é maior? Luísa, Davi, João Antônio? Hã? O do Giorgio. Muito bem, então eu vou escrever aqui o nome do Giorgio. Se o de vocês for maior, vocês escrevam o de vocês aqui. Combinado? Então, vamos para o próximo. Aí tem algumas falinhas aí do Giorgio. Eu vou ler para vocês, tá? Umas curiosidades. Vamos lá, então. Conheça algumas curiosidades sobre a Itália. Acompanhar a leitura da fala do Giorgio para conhecer palavras de outra língua e o seu significado. Vamos lá, então? A palavra italiana, ciao, significa oi. Estranho, não? Mais estranho ainda é que algumas palavras não têm tradução. Por exemplo, sabe a marca que um copo molhado deixa na mesa? Na Itália, isso tem nome. As pessoas chamam de culacino. Estranho, né? Pois é. Agora, aí embaixo, a gente vai descobrir qual copo deixou cada marca. Vamos lá, então. O primeiro copinho aí, acompanha aí junto com a tia, hein? Aonde será que ele deixou a marca? Ah lá, o copinho quadrado deixou a marca ali, ó. A tia ligou. Vamos ligar o próximo?
lá, o redondo, o grandão, aonde que ele deixou a marca dele? E o próximo, o quadradinho, deixou a marca na onde? Vamos para a próxima atividade. Vamos lá, meus amores. Continuando. Observe aí a bandeira da Itália. Olha aí que legal. Quantas cores tem a bandeira da Itália? Vamos falar junto com a tia? Verde, branca e vermelha. Quantas cores são? Três, muito bem. Formas geométricas aparecem aí na bandeira da Itália? Eu quero ouvir, hein? Aparece o círculo aí, o retângulo, o triângulo ou o quadrado? Qual forma aparece aí? Hã? Muito bem, o retângulo. Circula ele aí. Agora vamos para a próxima tarefinha. Quantas vezes a palavrinha Itália aparece nesse caça-palavras? Vamos procurar? Vamos ver quem encontra primeiro? Vamos lá, eu já achei uma, olha lá. Itália! Será que tem mais? Tem, aqui achei outra. Que legal! Tem mais? Tem, tia, cadê? Ah lá, mais uma. Tem mais? Tem, achei mais uma. E agora? Será que tem mais? Tem, ah lá, achei outra. Quantas palavrinhas, então, Itália nós encontramos? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco. Muito bem, coloca os cinco aí. Agora vocês vão encontrar as outras palavrinhas que estão escondidas aí. O nome dos outros países que a gente já estudou, combinado? Encontre aí, circule e pinte tudo bem colorido e bem bonito, tá bom? Aí embaixo tá falando que tem um quebra-cabeça da Itália para vocês montarem. Então vocês vão lá na apostila, nessa aqui, ó, no material de apoio, com a ajuda da mamãe. Vai lá na parte de livro de experiências. Vamos achar aqui. Aqui, na página 39, achou? Pode destacar e montar o quebra-cabeça bem bonito, combinado? Não esqueça de tirar uma foto e mandar para a tia Ana, tá bom? Por hoje é só, meus amores. Até a próxima. Tchau!